Essa hoje é a semana de isolamento determinada pelo governo do estado, tá? A medida é para evitar a circulação de pessoas e reduzir o índice de contaminação pelo coronavírus. E a gente tem aqui uma tela com os feriados. Deixa eu vir aqui na tela para mostrar aqui, ó, os feriados dessa semana. Vamos lá. 29 de março, tá? Que é hoje, segunda-feira. O governo do estado criou um feriado com o objetivo de conter a disseminação do coronavírus. 30 de março, tá? Antecipação do feriado do dia 21 de abril, que é o feriado de Tiradentes. 31 de março, antecipação do feriado do dia 3 de junho, Corpus Christi, tá? E 1º de abril, que é aquele famoso dia da mentira, né? Antecipação do feriado de 5 de agosto, da Fundação da Paraíba, tá? Portanto, estamos vivendo aí, tá? Uma semana de feriados. Aí, na sexta-feira, o que seria, então, a Sexta-feira Santa, o que é a Sexta-feira Santa, que é um feriado, não é? Então, prolonga aí, já pega o final de semana com aquelas medidas restritivas, né? Que continuam aqui na Paraíba, tá? E a gente lembra que, além dos feriados, essa semana está em vigor o decreto com medidas restritivas que determinam apenas o funcionamento de serviços essenciais. Eu vou para aqui, para essa tela, porque vou também mostrar como vai funcionar nessa segunda, por exemplo, o que abre e o que fecha. Traz aqui pra gente. Supermercados podem abrir, feiras livres, bares e restaurantes, tá? Com delivery até 21h30. Lembrando que é delivery ou takeaway, né? Que é aquela modalidade pega e vai embora pra casa. Farmácias, clínica e laboratórios, inclusive veterinárias, oficinas, hotéis e pousadas e indústrias, tá? Agora, o que é que fecha, Jaceline? Vamos dizer bem direitinho a vocês agora. O que é que vai fechar nesse feriado? Lojas do comércio, tá? Lojas do shopping, aulas na rede pública e privada, terminais rodoviários e balsa, ginásios e estados, igrejas e repartições públicas, tá? Isso é o que fecha. Daqui a pouco a gente traz mais alguns resultados para vocês. Por exemplo, o Mercado da Torre. Os restaurantes lá continuam abertos só entregando delivery ou não? Porque o Mercado da Torre ali é uma praça da alimentação. A gente vai saber também, trazer para você todas as informações aqui. Porque a gente sabe que serviços essenciais tem pessoas trabalhando e que muita gente vai almoçar ali naquele lugar, vai comprar lá. Por quê? Porque é um lugar que vende barato, tá? Mercado Central também tem essa parte de alimentação que também vende comida muito barato. E para quem trabalha no comércio, isso também é essencial. A gente traz daqui a pouco esses detalhes, tá bom? E hoje também os ônibus urbanos de